Oi, gente, eu sou a Elis do Cozinhando com Elis e hoje vamos fazer uma torta de banana deliciosa com creme de avelã. Bora cozinhar? Triture 200 gramas de bolacha Maria no multiprocessador até virar uma farofinha. Depois acrescente 100 gramas de manteiga derretida e bata até misturar bem. Coloque em uma forma com aro removível, modele a base com os dedos e leve ao forno pré-aquecido em 180 graus por 15 minutos. Retire do forno e, enquanto esfria, vamos fazer o chantilly. Na batedeira, bata 350 gramas de nata até firmar. Acrescente aos poucos 200 gramas de leite condensado gelado, 100 gramas de creme de leite gelado, 3 colheres de sopa de leite ninho em pó. Bata mais um pouco e nosso chantilly tá pronto. Agora é só montar a nossa torta. Comece fazendo uma camada de creme de avelã, depois uma camada de bananas em rodelas. Uma dica: se você pincelar as bananas com limão, elas não escurecem. Cubra com o chantilly e finalize com raspas de chocolate. Leve ao refrigerador por 4 horas ou ao congelador por 2 horinhas. Um super beijo e até a próxima receita!